quando se fala de Júlia não voltou ao Brasil, é muito engraçado o relato da morte de Júlia feito pelo Victor, filho dela. E quando ele fala da morte de Júlia, ele também nota um detalhe muito interessante. Quer dizer, ela não voltou fisicamente, mas ele fala que Júlia falava um alemão perfeito, com sotaque de Lübeck, altamente compreensível, e na hora da morte ela falava num tom devagar e puxando o R, assim como os portugueses e espanhóis puxam o R. Então, eles portugueses, portanto também brasileiros. Maria da Silva talvez tivesse falado assim também com seu esposo alemão. E de certo também a pequena Dodô, que é Júlia, né? Quando aprendeu a falar o alemão em nosso nevoento norte. Quer dizer, do português para o alemão, do alemão para o português. Agora, ele, ao morrer, voltava o som de lá, do país colorido e ensolarado. Ela nasceu em Paraty. Não na cidade, ela nasceu a 30 quilômetros daqui, mais ou menos, numa propriedade chamada Graúna, entre Graúna e Rio Pequeno, que é a coisa que Vitor descreve, que ela nasceu no meio do mato, entre uma propriedade e outra. É, de fato é bastante curioso e feliz, não é? Bastante curiosa e feliz essa coincidência de que dois escritores canônicos na Alemanha, Thomas e Heinrich Mann, têm uma mãe brasileira que nasceu justamente numa das cidades que hoje é referência sempre que se fala em literatura aqui no Brasil, que é a Paraty. A Júlia tinha 5 anos quando a mãe morreu. E depois o pai vendeu tudo aqui e voltou em Lübeck, mas não aguentou. Nós não sabemos por que a Júlia teve que ir para a Alemanha. Pode ser que o motivo tenha sido uma epidemia de cólera, que na época estava assolando o país. Pode ser também que, como depois o pai disse, que ele queria que a filha tivesse uma educação alemã. Foi publicado em 97, ou logo em seguida, um livro chamado A Infância de Dodô. Mas eu acho que o alemão é Aus Dodô Kindheit. É isso? Na verdade, são poucas páginas em que ela descreve a infância dela no Brasil. Há um romance do Heinrich Mann que se chama Entre as Raças. E esse texto tem em si mesmo, né, muito claramente, referências diretas a essas histórias todas, né, as próprias lembranças da mãe, que são claramente biográficas, né, apesar de toda a mediação que a gente possa fazer, não é, na teoria da biografia, da autobiografia, em relação à textualização da memória, também o processo todo de ficcionalização que está envolvido aí, no fundo há uma referência clara a experiências vividas na infância. E esse texto biográfico, portanto, autobiográfico, ele é incorporado textualmente, literalmente, pelo Heinrich Mann, né, naturalmente pelos processos de ficcionalização, né, uma nomeação diferente da personagem, alteração de vários detalhes. Essa dimensão também da origem estrangeira da mãe pesou muito sobre os dois, de maneiras bastante diferenciadas,
No caso do Thomas Mann, houve uma espécie de tentativa de rechaçar essa origem exótica, porque ele recebeu inclusive acusações, vamos dizer assim, de militantes antissemitas, já lá em 1912, não é? Que o acusavam de ter sangue judeu pelo fato puro e simples de ele ter uma mãe brasileira, não é? Eu acho que é uma tia ou uma senhora dos Brandenburgs que tem um olhar arrogante, que o queixo está sempre peso. Que, aliás, eu não consigo entender que posição é aquela. Ela consegue mexer, mas o queixo está sempre preso no peito. É como se, de arrogância e de coisa, seria a mãe dela, altivez. Para mim, eu acho que é a mãe. E isso tem tudo a ver porque ele descreve depois a mãe como uma pessoa fria e afastada. Na obra do Thomas Mann, tudo acontece de uma maneira muito mais cifrada, não é? E talvez o exemplo mais patente, também mais conhecido nos próprios estudos na Alemanha, seja o da presença da borboleta Hetaera esmeralda, no Dr. Fausto, não é? Essa borboleta, ela é uma alusão do personagem central Adrian Lewerkühn. É justamente a experiência amorosa que ele vive com uma prostituta, que ele designa Esmeralda, já se remetendo à tradição literária, não é? A gente pensa no Victor Hugo e tal. E também combinando então com essa designação da personagem, dessa prostituta, né? No contato com a qual ele também se contamina com sífilis, né? Se cumpre a proibição que ele tinha de amar. Que era parte do pacto que ele havia selado com o demônio, não é? Une-se a isso também o fato de que essa borboleta, segundo Thomas Mann sabia bem claramente, vivia apenas no sul da América do Sul. Então, a partir da relação do nome Esmeralda com a prostituta, do fato de essa borboleta ter sido assim designada por ter as borboletas sem escamas e por isso parecer uma mulher com um véu transparente, não é? Essa que foi a imagem do biólogo que assim a batizou. Também se junta ao fato da borboleta viver apenas na América do Sul. Também a sequência de letras, não é? H, E, na notação musical alemã, constitui a frase musical básica da principal obra musical composta pelo Adrian Lewerkühn, né? Que eram os Lamentos do Dr. Fausto, não é? Então, é muito curioso a gente perceber que nesse signo, que tem uma dimensão biográfica, não é? Tem uma dimensão ligada à biografia da própria mãe, à circunstância da história da família, naturalmente se superpõe, né, uma série de camadas de significado que aí mostram para a gente que também não há qualquer risco de reducionismo biografista, não é? Quando a gente se aproxima desse dado, mas pelo contrário, o signo ganha ainda mais dimensões significativas, não é? Pela superposição de questões como sexualidade, criação artística, vinculação histórica dentro da história da própria família, também as questões todas psicológicas de vínculo com a mãe, a questão simbólica da figura da mãe como matriz de uma espécie de, vamos dizer assim, pulsão artística que habita o Thomas Mann, não é? Ser o neto, o filho de Thomas Mann era muito difícil encontrar um caminho por você mesmo. É seguro que a família Mann não deixa ele não pode escapar. De um lado é bom, do outro lado, para sua personalidade, fazer sua própria vida, é muito difícil. Então ele descobriu essa parte que ninguém da família tomou. E uma vez ele foi aqui para a festa do Divino, ele era completamente encantado. Imagina encontrar as raízes nisso. E também quando tinha esse sarau, eu perguntei depois, filho, era muito emocionante. Imagina, ele tocou, tinha um conjunto, ele é pianista também, ele tocou. E tocar na casa da sua bisavó. Eu fico imaginando o trauma de Júlia ao sair de Paraty, ao sair do Brasil. Ela sai de uma cidade pequena, de um povoado pequeno, que com muita facilidade brincar no rio, brincar no mato, conviver com pessoas e vir, e numa cidade católica,
com festas religiosas o tempo inteiro, das quais ela participa, segundo diz, e ela ir para a Alemanha, uma língua estranha, um país estranho, sem sol, vamos dizer assim, que o clima muda bastante, e numa família protestante, uma família evangélica. Mas há, obviamente, na literatura Thomas Mann, toda uma discussão sobre o outro, sobre o estranho. E claro que os intérpretes sempre pensam na cultura latina, mediterrânea, quase sempre excluindo o Brasil. É também muito interessante para nós que estudamos essa questão perceber que a Julia Mann, no fundo, no processo de constituição, reconstituição de uma identidade própria, tenha passado por processos mentais, psíquicos, intelectuais mesmo, de reflexão sobre a noção da consciência identitária, né? Ela mesma, nas suas memórias, reflete sobre isso, sobre a perda de identidades, de ligação com uma paisagem, ligação também com a sua língua, ligação com a sua religiosidade. E esse processo, de certa maneira, traumático, é utilizado por ela para também educar os próprios filhos, né, numa espécie de sensibilidade que tem a ver com a relação com o diverso, com o diferente. Pelo que se nota do que ela escreve, pelo que se aprende, ela não, como toda criança, a criança não faz segregação racial, segregação coisa. Então, ela devia brincar com os moleques, filhos dos escravos, dos negros, com a maior facilidade, porque era tudo criança. As fotos que a gente tem dela, vê que ela difere do alemão, ela tinha cabelos encaracolados, negros, devia ter os olhos negros também. Ela é bem portuguesa, vamos dizer assim, bem brasileira.